Direção brasileira, GBZ original. Usar este crachá e esta máscara. Não sabemos exatamente a forma de contágio, então é melhor se prevenir. Veja. Há dias que ele não sai da frente dessa TV. Ora está assistindo a programas de comédia, reality shows, ora filmes ou séries. Tentamos tirar dele isto, mas ele fica furioso, começa a querer brigar com tudo e com todos. Nem percebe que isso está absorvendo toda a sua energia. Este vírus entra pela visão, reflete nas atitudes dele, nos pensamentos, no palavreado. Está destruindo a personalidade dele. Ele deixa de ser quem ele é para ser aquilo que ele assiste. O caso dele está grave. Fofoca. Esse vírus pegou de uma forma muito forte essas pessoas. Ele aumenta o sentimento de ciúmes, inveja, medo, insegurança e raiva. Está afetando e destruindo a fidelidade e confiança deles. Acreditamos que o contágio seja dado por aquilo que se fala e se escuta. Veja os ouvidos e boca deles, sangram como se fosse a porta de entrada e saída deste mal. Mas venha, vamos continuar, temos mais para ver. Espere, precisamos ter cuidado. Este vírus tem contaminado muitas pessoas e talvez seja um dos piores. Esse vírus tem arrebatado toda uma geração, o vírus das redes sociais. Esse vírus simplesmente tira o foco deles da vida, do mundo ao seu redor. Sabia que alguns deles estão aí na mesma sala, mas estão conversando pela internet? Usam as redes sociais para desabafar, para procurar ajuda, porém tudo que eles encontram é superficialidade. Aliás, é isso que eles estão se tornando, pessoas superficiais. Seus relacionamentos não têm profundidade, não têm intimidade, prezam pelo aqui e agora, não conseguem manter namoros ou empregos, pois acham que assim como eles têm acesso fácil ao que acontece do outro lado do mundo, em questão de segundos, assim deve ser a vida. Vivem um mundo que não existe, pois as coisas boas da vida são construídas com tempo e paciência. Perdeu-se o verdadeiro valor de viver. Por isso, eles têm dificuldade em aceitar a realidade que está ao seu redor. Alimentam suas almas com algo que não sustenta, por isso estão assim, tão magras e sem vigor. A morte da alma deles está próxima e eles nem conseguem perceber isto. Você está ouvindo esse barulho? Essa sala é insuportável. Venha. Que é ela das festas. Esses garotos estão presos e acabam sendo obrigados a conviver com tudo que lhes é oferecido. Até lutam no começo, mas depois de um tempo, não há como resistir. Ou você entra no embalo do lugar, ou você está fora. E isso é o que eles não querem. Você deve querer saber por que eles estão acorrentados. Não fomos nós, eles próprios fizeram isso. Optaram por se acorrentar a este mundo e ver tudo o que ele proporciona. Nem percebe que este vírus está tirando o direito deles de escolher. Eles não fazem o que realmente querem, fazem o que precisam ser feito para fazer parte desse grupo. Nisso, acabam caindo em bebidas, drogas. A vida deles é forjada por aquilo que estes ambientes escolhem ser o certo. Sejam em atitudes, roupas, tudo.
Eles deixaram de existir. O vírus da balada é o que circula em suas vidas. Venha, ainda tenho mais alguns pacientes para te mostrar. Mas, afinal de contas, por que está me mostrando tudo isso? Por que me chamou aqui? Bem, já tentamos de tudo para libertá-los, mas não conseguimos. Já procuramos a cura no mundo inteiro e nada. Me disseram que você tem a cura. Você é a nossa única esperança. Eu não tenho a cura para eles. Eu sou a cura.